Android é a caça de senhas. Fui projetado para servir você. Em que posso ajudar? Olá. Sou um Android é a caça de senhas. Meu programa detectou uma anomalia. Entre em contato com a CyberLife para manutenção. Thank you.
Oi, Amanda. Gorno, fico feliz em te ver. Parabéns, Gorno. Achar o divergente não foi nada fácil. E o jeito que o interrogou foi muito esperto. Você foi extremamente eficiente, Connor. Agradeço, Amanda. Solicitamos a transferência dele à polícia para análise. Talvez isso nos dê uma pista sobre o que houve. O interrogatório pareceu desafiador. O que você achou daquele divergente? Apresentou estresse pós-traumático após ser abusado pelo dono. Como se o programa original tivesse sido trocado por novas instruções. Esse Tenente Anderson foi oficialmente designado ao caso do divergente. O que você acha dele? Ele obviamente não é o que eu esperava. Mas não tenho todas as informações ainda para formar uma opinião. Infelizmente, teremos mesmo que trabalhar com ele. Na sua opinião, qual a melhor abordagem? Vou me adaptar à sua personalidade. É mais interessante para a investigação eu evitar conflitos e tentar me adaptar à sua psicologia. Mais e mais androides mostram sinais de divergência. E há milhões deles em circulação. Caso se tornem instáveis, as consequências serão desastrosas. Você é o protótipo mais avançado que a CyberLife conseguiu criar. Se tem alguém que é capaz de resolver isso, é você. Pode contar comigo, Amanda. Rápido, Connor. Não há muito tempo.